Eu sou mãe de uma aluna aqui do Anjo Gabriel, moro aqui no bairro, né? E há mais de 8 anos eu estou aqui com essa escola na batalha, a gente está aí, sabe, procurando melhorar cada vez mais. Ela é uma escola que faz a diferença na vida, não só da criança, mas na vida da família da criança que estuda aqui, porque ela se preocupa com o educacional da criança, com o social, com a família da criança, se está bem. Até porque assim a criança também fica bem, né? A partir do momento que a família está bem, a criança chega na escola bem e é recebida bem. Então a gente não tem o que reclamar aqui nessa região. Essa escola faz a diferença para todos nós aqui. Você não aceita o conselho, te respeito, resolveu seguir, vir atrás, cara e coragem. Só que você sai em desvantagem se você não tem fé, se você não tem fé. Te mostro um trecho, uma passagem de um livro antigo, pra te provar e mostrar que a vida é linda, dura, sofrida, carente. Qualquer continente, mais boa de se viver.